Hoje é segunda-feira! Estamos começando mais uma semana! E semaninha nova! Vamos fazer nossa oração? Bom dia, meu Deus querido! As aulas já vão começar! Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar! Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar! Abençoe a nossa escola, nossas tias, nossas coleguinhas, nosso papai, nossa mamãe, o nosso lar. Amém. Bom dia, coleguinhas, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinhas, como vai? Bom dia, professora! Bom dia, professora, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, professora, como vai? Bom dia, meus amores. Bom dia, se o papai estiver aí, ou a mamãe, ou o irmão ajudando vocês. Bom dia para todo mundo. Ou boa tarde, ou boa noite, tá bom? Então, hoje é que dia? Segunda-feira, dia 13. Exatamente, dia 13. E o 3. Vamos bater 13 palminhas? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, hoje é dia 13 do mês de julho, do mês 7 do ano de 2020. Exatamente, do ano de 2020, beleza? Então vamos cantar a cançãozinha do dia? 7 dias a semana tem, quando uma passa logo a outra vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado também. Então a semaninha tem 7 dias e hoje é segunda-feira, tá bom, meus amores? Hoje vocês vão aprender uma letra nova. Quem aí está ansioso para a letra nova? A letra nova é muito legal, né? Então eu espero de verdade que vocês aprendam bastante e se divirtam também com as aulas, porque nas aulas não é só aprender, não é só escrever, não, né? A tia passa também bastantes atividades para vocês saírem um pouco da rotina, para vocês fazerem coisas diferentes, brincadeiras diferentes. E eu espero de verdade que vocês estejam fazendo. E sempre que puderem, compartilhem com a tia, que a tia tá adorando ver todas as atividades de vocês, tá bom? A tia sempre ama acompanhar vocês. A tia sempre ama ver vocês. É tão bom, meu coração fica tão feliz quando eu vejo uma fotinha de vocês com as atividades, tá bom? Então, não esqueçam nunca da tia, viu? Então, ó, mil e um beijos e boa aula!